Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, primeiro eu gostaria aqui de elogiar o trabalho feito pelo nosso relator da LDO, deputado Juscelino, que em pouquíssimo tempo foi capaz de analisar esse projeto e melhorar esse projeto. Melhorar. Sem dúvida nenhuma, esse projeto vai sair daqui melhor do que entrou. Porém, esse projeto, essa LDO, ela não é suficiente para atender as necessidades do país nesse momento. Nós estamos vivendo uma grave crise econômica. E essa crise que tem levado milhões e milhões de pessoas ao desemprego, a uma situação de fome, a uma situação de miséria, ela precisa ter um plano de emergência. Ela tem que superar a situação que nós estamos vivendo hoje no país. E essa superação se faz exatamente resolvendo o problema do investimento do governo. E o governo, senhoras e senhores, ele está paralisado. O governo está paralisado. A gente vê obras paradas, a gente vê a falta de recursos para as universidades, para os institutos federais. A gente vê a falta de recursos para melhorar o Sistema Único de Saúde. Nós estamos vendo problemas e mais problemas se acumularem. E mesmo obras que seriam fundamentais para a geração de emprego, como são as obras de habitação popular, sequer são iniciadas. Então era necessário que a gente tivesse uma LDO, que fosse uma LDO que garantisse uma arrancada na economia. E com certeza essa não é a LDO que garante isso. Essa não é a LDO que permite que a gente faça uma expansão dos programas sociais, particularmente do Bolsa Família. Essa é uma LDO que não permite uma melhoria do salário mínimo, tão fundamental para atender mais de 60 milhões de brasileiros que recebem um salário mínimo. Nós, inclusive, vamos destacar aqui uma emenda que trata da política do salário mínimo, porque não dá para dar apenas o reajuste da inflação para o salário mínimo no momento em que nós tivemos praticamente o salário mínimo de 2019 e 2020 sem nenhum acréscimo a não ser a correção monetária. É importantíssimo que a gente viabilize um salário mínimo mais forte, que permita o aumento do consumo de milhões e milhões de brasileiros e que com isso reative a economia do país. O aumento do potencial de consumo do povo brasileiro é fundamental para a retomada econômica. Mas esse governo, ao contrário, só tem deprimido ainda mais a renda do povo brasileiro. Tem feito uma política econômica de concentração de renda. Os mais ricos cada vez mais ricos e os mais pobres cada vez mais pobres. É necessário que a gente reveja isso. Então, nós da bancada do PT vamos marcar nossa posição aqui contrária à lei de diretrizes orçamentárias na forma em que veio do executivo e, apesar de melhorada pelo relator Juscelino, ainda não resolve o problema da retomada do crescimento desse país, da distribuição de renda, da superação do desemprego. São mais de 14 milhões de desempregados e outros 14 milhões de subempregados que sequer conseguem ter um salário mínimo de renda mensal. Essa situação precisa ser revertida. Infelizmente, esse governo é o governo da fake news, é o governo da falsidade, é o governo da mentira, é o governo do confronto permanente, que inclusive ameaça com a não realização de eleições. Mas o povo brasileiro é sábio. O povo brasileiro vai conseguir dar a volta por cima. Nós vamos conseguir ter de volta a democracia em nosso país, o desenvolvimento econômico, o desenvolvimento social, a distribuição de renda. É isso que o povo brasileiro almeja. Um país mais justo, um país democrático, um país livre.
e um país onde não haja esse antagonismo permanente. O relator tem a palavra para a apresentação do relatório. Senhor presidente,